Tudo bem, tem calma. O Natal sempre encantado é feito de emoções fortes. A sério? A sério? Turn down for what? O quê? What? Turn down for what? Na SIC, o Natal mexe consigo. Hello! Bem-vindo à família! Então, afinal, vamos ser mesmo família! Opa! Ai, caneco! Quem é? O coração aperta. Fala aí, Zeva. A cabeça anda às voltas. Let's go. O Natal sempre encantado é feito de emoções fortes. Esperei tanto para este momento. Na SIC, o Natal mexe consigo. Excelente!